participei de um workshop. Foram 3 dias de workshops. Eu estava me questionando sobre as coisas que a gente vende, porque às vezes não vende tanto, ou porque essa correria de se apresentar o seu produto para as pessoas, e as pessoas gostam ou não gostam. E eu vi uma coisa muito interessante nesse workshop. O palestrante já tem um nome, já é renomado, já reconhecido. E as pessoas gostam, acompanham, curtem o trabalho dele. E lá fora desse stand da palestra, tinha uma banca. Uma banca com quadros, com camisetas, com bonés. E aí eu, curioso, fui ver o que era. Era o produto, na verdade, voltado para o público dele, que sou eu, que estava procurando a palestra, com frases motivacionais. Eu falei, caramba, olha só que interessante. Em nenhum momento da palestra ele falou sobre o produto dele. Ele falou sobre camisetas, ele falou sobre quadros. E ele, o que ele estava fazendo na palestra? Ele estava oferecendo ajudar as pessoas, criar uma solução para as pessoas, para o público-alvo dele. E eu percebi que ele, isso agregava para esse produto, ele se vendia automaticamente. Por quê? As pessoas compram um conceito. Falei, cara, que espetacular. E com muito valor agregado, camisetas sendo vendidas por 90, 100 reais, camisetas simples, básicas, quadros, bonés. Falei, cara, olha a grande sacada. E eu procurando fazer campanhas mirabolantes no Facebook, no Google, no Instagram. E quando a gente realmente tem que se preocupar com o quê? Oferecer ajuda para as pessoas. O seu produto, você tem que transpirar aquilo que você é. Automaticamente o seu produto vai ser vendido. Porque as pessoas vão te admirar como pessoa dentro do seu público-alvo ali. Então se você trabalha na área fitness, por exemplo. O caminho não é realmente vender a sua camiseta, é vender soluções para as pessoas, como emagrecerem, ou como se condicionarem, ou como se passar num concurso que a pessoa está se preparando, está almejando. Automaticamente, os seus produtos secundários, que você põe para agregar o valor da sua marca, eles vão vender automaticamente. Porque as pessoas vão comprar aquela ideia sua e vão vestir a sua camiseta, na verdade. O seu maior motivo, que é ajudar as pessoas. Então, para mim, essa palestra aí, na verdade, ela foi uma grande separação de águas. E eu falei, caramba, é isso. Só que isso é uma coisa que se trabalha a longo prazo, a médio prazo. Você trabalhar com a sua audiência, né? Trabalhar, você agregar valor ao seu público. A gente não vende produtos, nós não somos vendedores de produtos. A gente vende sonhos, a gente cria soluções. Ajuda esse povo maravilhoso, tá vendo? Tem santos aqui, cada um com a sua ansiedade, com os seus problemas, e é isso que as pessoas procuram. Na verdade, elas procuram que seja realmente, que o problema delas seja resolvido antes de qualquer coisa. Então, criar um conceito realmente de ajuda, o seu produto vai ser vendido automaticamente. Só que para se construir um castelo, se ele for construído rápido, a gente não prepara uma base muito sólida. É como construir um castelo na areia. A gente tem que construir um castelo com base de pedra. E essa base de pedra, às vezes, demora tempo para achar e se construir. Mas isso é o nosso futuro, porque a gente não vai ficar brigando por preço. A gente vai vender conceitos de vida. E automaticamente, você ajudando as pessoas, o que você colocar para agregar valor à tua marca, não importa o que seja, se é caneca, se é chaveiro, se é camiseta, se é itens para pet shop, se é itens para produtos fitness, suplementos, ele vai se vender automaticamente. E então, na verdade, as pessoas procuram ajuda, elas querem solução, criar uma solução para o problema dela. E às vezes a gente tem realmente essa solução. Você dentro do seu nicho de mercado, eu dentro do meu.
E é uma, só que é uma pedrinha que tem que ser juntada e construída a longo prazo.